Fala aí, meus queridos, tudo bem com vocês? Aqui quem tá falando é o Patife, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de Facilitando Elden Ring. Hoje é de quebrabíssima, é uma espada insana, é a melhor espada que eu vi no jogo até agora. E eu vou resetar a minha build pra usar essa espada, sim. Ou seja, esse vídeo também é um tutorial pra como resetar a build. Tem feito algumas coisas até aqui pra você poder fazer isso. Primeiro de tudo, você tem que ter passado do mapa de Raia Lucaria, que é esse mapa aqui. E tem que ter matado a boss do mapa, a Renala, tá? Então, se você já fez essas duas coisas, pode ir tranquilão. Se você ainda não fez, você pode assistir o meu vídeo detonando esse mapa de Raia Lucaria e vencendo a Renala de maneira fácil, tá bom? Pra você não ter dificuldade, vai lá e assiste esse vídeo. Esse é o passo 1. O passo número 2 é você ter liberado essa região aqui do mapa, tá? Que é isso aqui pra espada, tá? E você precisa derrotar a Renala e Raia Lucaria pra resetar a build. E o passo número 2 é ter liberado aqui a região da mansão de Caria pra conseguir pegar a espada, tá? Porque é uma espada muito pica. Agradecer aqui o Castanhari, foi ele que me mostrou essa espada. Foi o Castanhari, mandou, falou, mano, achei uma espada muito pica, não sei o quê. E aí, mano, a gente caçou aqui e achou. Ele caiu numa trap e tal, mano, mó história. Mas enfim, todo mundo jogando Elden Ring, porque esse jogo é incrível! Então você tem que jogar também, né? Porra, não dá mole. Beleza, manos, a gente vai vir aqui então daqui a pouquinho. Vamos começar pela espada? A gente vai começar pela espada e depois eu reseto a build. Se você tiver alguma dúvida, você me fala, é porque pra resetar a build eu vou ter que ensinar a pegar um negócio. E esse negócio é um pouquinho mais chato, tá? Mas vamos lá, primeiro de tudo, a incrível espada. Você vai pro nível inferior da mansão aqui dentro. Se você não sabe como que libera esse lugar, assiste o meu vídeo Mago Completo, tá aí na playlist, no topo da descrição também. E aqui eu ensino como pegar um set de mago muito bonitinho. Muito bonitinho, tá? E eu ensino como que libera esse castelo daqui da região. Então você assiste lá, libera o castelo e aí você vem para este andar da mansão de Caria, certo? O nosso caminho correto é aquele ali, ó. Aquele caminho ali, certo? Então é lá que a gente vai. Só que a gente vai fazer isso correndo porque vai aparecer alguns inimigos, tem umas armadilhas. Aquela coisa bem Elden Ring, né? Pode ignorar eles. Só que o caminho pra seguir no mapa é o da frente. E a gente vai fazer esse caminho da esquerda aqui. Vocês viram que eu virei pra esquerda. Depois vocês vão ver agora que eu vou virar pra direita. E agora a gente vai pular naquela torre ali de baixo. Pra não ter erro, avança até essa aberturinha aqui no muro e... Vral, pula. Já vem por essa outra aberturinha aqui. E vral, pula. Dá pra não cair direto nesse buraco aqui. E depois você desce no buracão. E esse buracão vai ter, até o momento, a melhor espada do jogo. Ela vai ficar neste baúzinho daqui. Você pode pegar. Você vai pegar a espada da noite e da chama. Meu irmão, meu irmãozinho, meu amiguinho, meu seguidor. Já deixa o like. Não, primeiro de tudo, vamos lá. Vamos já equipar essa espada maravilhosa, que é a espada da noite e da chama. Ela não funciona na minha mão, certo? Mas olha esta espada, senhoras e senhores. Não, sério. Olha, mano. Olha essa espada. Mano, é muito bonita. Ela é muito bonita. Ela é muito bonita. E ela não só é muito bonita, como ela é muito forte, tá? Mas qual que é o problema dela? Os specs dela, tá? Pra usar essa arma, você precisa de força 12, destreza 12, inteligência 24 e fé 24, mano. Nossa, vai dar uma miada no meu mago. Vou ter que mudar minha build, porque eu era uma build... Pra quem não sabe, né? A minha build tá aí na tela. Eu tenho 40 de inteligência, né? Ou seja, vai ser uma dificuldade. Se você tiver dúvida de como distribuir os pontos, no meu vídeo de build, eu vou deixar... Tá tudo na playlist de dicas. Você precisa dar uma olhada. Link na descrição. O vídeo de guia de build, eu ensinei um site que você pode montar a build. Ou seja, resumidamente, você vai montar a sua build naquele site conforme eu ensino naquele vídeo e baseado na necessidade do equipamento, que é inteligência 24, fé 24. No momento, é a única coisa que me falta, os 24 de fé. Foda, né? Mas tudo bem. E é pra isso que agora a gente vai lá resetar a nossa build no portão principal da academia. Você precisa de um item pra resetar a sua build, tá? Qual item que é esse? Patifinho lindo, meu amor. Obrigado, são seus olhos. Você precisa desse item aqui. Lágrima larval. É tipo uma moeda de troca pra você fazer isso aqui. Tem um mercador que vende uma e tem algumas posições, tem um mini boss que você derrota, mas enfim, eu vou te ensinar a pegar uma, tá? Se você quiser mais, ah, Patife, mas eu queria mais lágrimas larvais, como que eu faço pra fazer isso? Você vai entrar neste site aqui. É o Elden Ring Map, ele é um mapa interativo, ele tem tudo que foi revelado no mapa até o momento, tá? Tem algumas coisas, obviamente, que ainda não estão aqui. Eu tinha passado o site do Factor Live, mas esse é ainda melhor. E você vai digitar aqui no canto, ó, Larval Tier, tá vendo aqui, ó, Larval Tier?
Você vai escrever desse jeitinho, larval tier, certo? E aí vão aparecer as localizações das lágrimas larvais. Então, por exemplo, vai aparecer um aqui que você tem que matar este Lorg Beer, certo? E aí tem a dica, olha, mata um inimigo que aparece nesse lugar, aí vai aparecer um urso grande da fumaça, e se você matar esse urso, você vai ganhar a lágrima larval, tá? No caso, olha que eu vou mostrar pra vocês, é uma mais fácil, e um lugar que eu já mostrei, que é esse daqui, ó, que é essa aqui que fica perto desse vilarejinho aqui, tá? Eu vou mostrar pra vocês aonde fica exatamente no game. Aqui foi onde a gente veio pra pegar o medalhão pra liberar a armadura da caveira. Então, se você não souber que lugar é esse, é o vilarejo dos albináricos, dá uma olhadinha na playlist de dicas, tá foda, né? Fazer o quê? Você entra lá no vídeo da caveira, tá? O vídeo da caveira, da armadura de caveira. Eu ensinei como que você chega aqui. Não tem muito segredo, você tá vendo aí no mapa, mas enfim. Beleza, mano. Spawnou aqui, corre pra lateral. Tem um... Aqui. Vai ter um cemitériozinho por aqui, se você quiser vir agachado porque tem uns inimigos. Vai ter um corpo aqui. Nesse corpo aqui, ó, tá? É esse aqui? Não é esse aqui. É um que tinha sangue. Eu lembro de ter sangue. Não, é aquele ali mesmo. É o único corpo diferente. É esse aqui, ó. Esse corpo aqui vai ter a lágrima, tá bom? Você pega a lágrima e você vai poder agora resetar a sua build lá em Raya Lucaria com a Renala, tá? Beleza. Veio pra cá. Ai, dá pra descansar, tá? Porque os bichos estão me seguindo e ele não tá deixando eu abrir o mapa. Beleza. A armadura da caveira fica ali pra cima, tá? Caso você não saiba. Não é a armadura da caveira. Enfim, assiste lá o vídeo. Bom, beleza. Aí a gente pode voltar agora para a grande biblioteca de Raya Lucaria. Se você já passou do boss, você sabe o que acontece, né, com a Renala e por que ela pode respawnar os seus pontos utilizando esta lágrima. Esqueci já até o nome. Beleza. Fala aí, Renalinha. Renascimento você vai escolher e usar lágrima larval. Pelo renascimento. E aqui está. Número de renascimento, você pode gastar lágrimas larvais para limpar os seus níveis e retribuí-los do zero, tá? Deve retribuir todos os níveis até alcançar o atual e você não pode deixar nenhum atributo mais baixo do que o nível inicial determinado pela sua origem. Porque agora ele te dá essa liberdade de mexer, certo? No meu caso, eu vou montar da seguinte maneira. Eu preciso colocar 12 de vigor. Eu tô olhando no site, tá? Que eu fiz a build lá. Eu vou deixar 18 de mente. Eu vou deixar 12 de tenacidade, eu vou deixar 12 de força, eu vou deixar 12 de strength. É 12 de strength? Não, destreza, perdão. Destreza é 13, ok. Inteligência, eu vou deixar 25. Fé, eu vou deixar 24. Que é, no final das contas, é aonde rolou a minha transição de pontos, se vocês prestarem bem atenção. Na verdade, até o destreza eu podia jogar pro 12 de novo, né? Podia jogar pro 12 e já jogar mais um de int, mas tudo bem. A espada... eu vou só fazer isso. Eu transferi aí, eu tinha 40, né? Então eu transferi 14 pontos. Não, 15 pontos. 15 pontos da inteligência e coloquei todos na fé. Certo? Ganhei uma animação de enrolar-se, porque a gente renasceu, né? Beleza, manos. Tudo certo agora. Agora a espada tem uso pra nós. Ok, agora a gente precisa testar a espada, né? É isso, no final das contas é isso. A gente tem o nosso cajado, é uma pena, mano, porque o meu cajado vai perder muito dano, né? Então isso é uma das coisas meio chatas que rola. Mas, mano, a gente compensou tendo uma das espadas mais pica desse jogo. Mano, essa espada é muito legal, sério. E não vai encaixar na minha outra build tão bem quanto encaixa nessa, né? Então por isso que foi com o Smurf, até porque esse é o personagem que eu uso pra mexer. Inclusive dá pra mudar a aparência, tá? E se você mudar a aparência aqui, você não usa nada. Você pode simplesmente mudar a aparência do seu personagem aqui. Mas tudo bem, vamos fazer o seguinte. Deixa eu testar, né? Vamos testar. Eu tenho que pegar um lugar base, né? Tipo assim, sempre que eu vou testar uma skill, eu vou testar nesses inimigos daqui. Mas eu não tenho... Quer saber? Eu vou voltar lá. Mano, eu vou voltar lá atrás. Não, mas não vai ter. Eu vou voltar lá atrás. Vamos lá. Cadê o portão? Ah, mano, sabe um boneco que ia ser... Nossa, pode ir pá. Tive uma ideia. Não, tive uma ideia. Eu vou testar. Nossa, mano, engraçado. Essa região do mapa já faz tanto tempo que eu não venho que eu já não lembro mais como que são as coisas aqui. Olha que loucura. Lago Aguil. Não, tive uma ideia em quem eu vou testar. Eu vou testar num inimigo que não se mexe. Ó, mas qual que é o da hora dessa espada aqui, né? Além dos status dela serem bons, né? Os bônus serem bons, você pode segurar o L2 com ela. Você aperta o R1 L ou LT RB, ele dá o ataque da noite.
morre se você aperta o R2, ué. É isso. Essa é a espada que eu acabei de pegar, tá? Esse é o grau da brincadeira. Mano, não tem o que falar, né, mano? Não tem, porra. Vou falar o quê dessa arma aqui? Vamos ali, vamos usar na galera aqui do acampamento. Ai, mano, caralho. Vamos já começar aqui, ó. Nem tô com a minha skill certa, mano, mas vai ser legal demais, você tá maluco. Ó, vamos já dar ali. Já preparei. E... ah, não vai dar pra medir, porque ele tem muito pouca vida. Ah, não dá pra medir, mano. Esse bagulho é muito forte. Não, vai ter que ser num gigante mesmo. Vamos nos gigantes que tem ali. É pica, né, mano? Só de você ver, você tá maluco. Ela é muito da hora. Acho que o gigante, pelo menos, ele fica paradinho. E aí eu consigo usar a skill em cheio, né? Puta, e ela é muito bonita, né, mano? Você tá maluco. É uma espada muito pica, mano. Muito pica. Ai, dá pra melhorar ela, viu? Dá pra melhorar ela. Ela usa a pedra da Forja Sombria, né? Que é um pouquinho mais difícil de conseguir, mas... aí foi só que eu acertei o hit mesmo, né? Mas vamos lá. Não foi de B. Ah, ele tá vivo ainda. Vamos que esse bicho fica muito puto. Bora, a gente quer os gigantes. Pra testar o poder da minha magia. O poder da minha magia. Amigo, nossa, moleque, beleza, caralho. Olha o que o Castanheira fez com a gente, mano. Modificou minha build inteira. Forcei muito, peraí, forcei muito. Nossa, velho! Velho, e dá pra upar. Eu vou upar ela muito. E um dia a gente volta pra eu mostrar como ficou minha build. Fechou? Mas ensinei nesse vídeo então como resetar sua build e como pegar uma espada pica. E mano, é isso, tipo, você não pode abusar, tá? Porque as lágrimas larvais são limitadas, não tem infinitas no jogo. Então toma cuidado. Mas mano, eu acho que com talvez você vá usar na sua build tipo 1, 2, no máximo 3 resets, tá ligado? Eu acho bem pouco provável que ao longo da gameplay você faça isso, ainda mais se você fizer um planejamentinho. E agora eu vou grindar baseado nisso aqui, baseado, mano, eu já tenho minha arma. E agora o que eu preciso aumentar é inteligência e tenacidade, pra ter uma questão de peso, armadura, defesa. No máximo também um pouquinho de vigor. Mas é isso. Espero que você tenha gostado. Deixe o seu like. Tem o link no topo da descrição pra mais dicas. Tamo junto. E um comentário fofo. Adoro seus comentários de Elden Ring.